gente! Meu nome é Patrícia, esse é meu canal Diário do Paikate e hoje eu trago vocês para um casamento tipicamente italiano. Ali é a igreja, estamos na cidade de Bari e eu vou mostrar um típico casamento italiano. Estamos na cidade de Furiano, a Mari, na região de Pula, na cidade aqui de Bari. A gente fez uma viagem de Itália. A gente mora do lado onde tem um mar Tirreno e a gente veio do outro lado onde tem o mar Adriático. Espero que vocês gostem. Diferente porque tiveram muitos com os colonizadores gregos. A cidade é turística, então tem muitos turistas. Uma cidade tipicamente turística. Olha, as vielas.
Antonio e Stefania sono marito. Elena. Esa. E questo è il brindisi che fa iniziare la giornata. Applausi! Applausi!
musica, ecco, guarda, guarda che cosa hanno scelto. Gli sposi, hanno scelto questa per dire, questo è un sito, vuol dire che la festa inizia già in allegria, tutti insieme, vai, signori, un applauso a Antonio e Stefania. Con le mani al ritmo, tutti insieme accompagniamo questi due ragazzi.